Radar entrando no ar nesta quinta-feira. Estamos ao vivo direto aqui dos estúdios da TVE, agora 6 horas 31 minutos. E hoje o radar tá pesado. Estamos recebendo aqui no palco a banda 0512. Os caras já estão prontos aqui. Eles vão. A banda 012. E eles vão dar uma palhinha do que vai acontecer amanhã no Monster Tour, que vai acontecer aqui em Porto Alegre, que é um braço do Monsters of Rock. Amanhã quem se apresenta aqui em Porto Alegre é Ozzy Osbourne, Judas Priest e Motorhead. A galera curte rock pesado, imperdível. E pra quem não gosta de rock pesado ou gosta de música, também são bandas clássicas, né? Ozzy Osbourne aí representando Black Sabbath, uma das maiores bandas do mundo. Então os caras tocam amanhã, 6:30 da tarde, 012, entra no palco e a gente vai ter então uma palhinha do que vai acontecer amanhã aqui em Porto Alegre. Agora com vocês, 012 no radar. Passou batom, ajeitou a franja, pediu bourbon. Voltou faz pouco de Rotterdam, tomou café com bubblegum. Loucura dentro dessa festa. Cunhaque, mojito e Chandon. Loucura dentro dessa festa. Disseram que não vai acabar. Eu quero cerveja, um gold label, ouvir o som. Não volto pra casa, essa mulher eu sempre quis. Bad Beats. E caminhando não tem igual. Olho rasgado, jeito mal. Cadê o bolo? Agora quer dançar. No final da noite vou sequestrar. Loucura dentro dessa festa. Cunhaque, mojito e Chandon. Loucura dentro dessa festa. Disseram que não vai acabar. Eu quero cerveja, um gold label, ouvir o som. Tocar no teu nariz.
012, parceiro. Os caras não vieram pra brincadeira. Os caras estão prontos pro show de amanhã. E aí, Cristiano, tudo bem? Tá, Pia, tudo bom? Cara, como é que tá a ansiedade de tocar amanhã com Ozzy, Judas Priest e Motorhead, cara? Nossa, a ansiedade tá grande, mas a gente tá bem preparado, ensaiou bastante. E é o que a gente espera sempre, né? Uma banda faz tudo isso pra chegar nesse ponto, assim, né? Que pra nós são nossos ídolos maiores, assim, uhum. Né? Vai ser uma honra muito grande abrir essa parada toda aí, né, com o Monsters Tour 2015. Legal, André, isso não é uma novidade pra vocês, né, vocês chegaram a abrir o Slash, né, em 2012. Isso, em 2012 a gente foi convidado pela produção do Slash pra fazer a abertura do show deles aqui, né. Eles foi ouviram o som legal. De vocês? Eles ouviram, a gente tava, foi um concurso que rolou na web, é. E a gente acabou, como de prática a gente sempre faz, a gente tem nosso material sempre organizado. Mandamos pra produção deles. Já tinha saído o Peso que Corrói? Já tinha saído o Peso que Corrói. A gente tava trabalhando nesse ano o Peso que Corrói, né? É o terceiro álbum de vocês. Terceiro álbum, é. Então a gente tinha aberto pro Sebastian Bach em abril, se não me engano. E aí, 15 dias antes do dia do show, do Slash, a produção me ligou. Cara, vocês foram escolhidos pra abrir o show. E a gente ficou, nossa... Legal, hein? Foi bem, bem foda, assim. Cara, e vocês têm feito shows aí com bandas de nível nacional, né? Sim, a gente já tocou com Matanza, Raimundos, Angara, a gente já tocou com Lopão, várias bandas Doutor de São Paulo. Doutor Sim, Bananada a gente tocou, no Tattoo Rock Festival também em Goiânia. Já fez bastante coisa aí por outros estados também, né? Cara, por falar em Tattoo Rock Fest, qual é a proximidade? Eu vi que o cara aqui tá todo riscado. Mas, André, qual é a proximidade de vocês com a tatuagem? Porque também vocês têm um videoclipe, né? Um dos vídeos de vocês fala Sim. sobre tatu. O nosso último videoclipe, o Black and Grey, a gente lançou agora faz pouco tempo. Uhum. E é sobre uma história de uma guria que é, ela é também artista, né? Ela é DJ e ela curte uhum. muito tatuagem. Então a gente tentou fala passar... um pouco mais na frente do microfone. A gente tentou passar o dia a dia dela, assim, uma sessão de tatuagem. A nossa relação com tatuagem é curtir a arte mesmo, sabe? Uhum. É do nosso meio, assim, muita gente tem tatuagem. O nosso ex-baterista, Daniel Toledo, é tatuador, então a gente teve a oportunidade de já fazer muitas tatuagens com ele. Uhum. E é essa, arte, né, cara? Arte na pele. Legal, cara. E depois desse show aí, vocês têm mais outros shows marcados? O que você acha que pode surgir após a fazer a abertura desse festival importante que é o Monster Tour? A gente tem outros shows marcados, mas depois do show a gente vai entrar em estúdio pra gravar o quarto disco já. Legal. Depois. A gente tem um show em Juí, no Piras Pub, dia 23 de maio. Dia 13 de junho também tem Lajeado no Galeras Bar e tem outros marcados pros outros meses já. E é esse o resultado, né? O pessoal já... Tá conhecendo bem mais a banda através disso também, né? Tá rolando em algumas rádios também a música, né? E o pessoal também procura YouTube, internet, que hoje em dia facilita muito a banda independente, assim, né? Legal, no programa de hoje a gente tá recebendo a 012, os caras estão se esquentando aí, que amanhã o bicho vai pegar lá no Zequinha a partir ali das 5 horas da tarde, o pessoal pode ir chegando, os caras vão tocar ali pelas 6h30, né? A gente anda no palco em ponto, 40 minutos de show. E a gente confere agora um VT sobre um evento que acontece muito legal hoje no Bar Opinião, que vai reunir três bandas tocando lá. Confere aí. Hoje à noite acontece o show Bergamota Nights no Bar Opinião. Se apresentam três destaques do rock independente, as bandas Juana Bijalva, Bulgarins e Thiago Petit. Os gaúchos da Juana Bijalva tocam em Porto Alegre pela primeira vez após a participação da banda no programa Superstar. Para o show, o grupo promete canções inéditas. Já o Quarteto de Goiânia vai trazer toda a sua psicodelia para o Bar Opinião, com músicas do disco de estreia As Plantas que Curam, lançado em 2013. A Bulgarins é a primeira a subir no palco. Menina perdida no céu azul. Fecha a noite o paulista Thiago Petit, que apresenta as músicas do álbum Rock and Roll Sugar Darling. Os shows acontecem a partir das 10 horas da noite.
te marquei. E é pra ficar, pra ficar. Oh, essa dor tem que aguentar. É pra vida inteira. Volta com o programa Radar desta quinta-feira e faltam 13 minutos para 7 horas da noite. Estamos ao vivo aqui dos estúdios da TVE, recebendo hoje a banda 012, que é um power trio. Um power trio que parece 5, 6 caras tocando, né? Eu não sou o primeiro a falar isso, né, Cristiano? Já falaram que parece mais gente, mas para nós é sempre uma honra ouvir um músico que nem tu aí, cara. Cara, tá uma louco. Massa sonora aqui, não sei como, assim, caso o pessoal consegue perceber, mas aqui que a gente, né, sente a vibração da bateria, do baixo, viu? O cara, o baterista, ali, tava sentindo solitário ali, que, né, precisando uma atenção. Tá carente, tá e, cara, carente. Vocês estão fazendo coisas legais depois do show de amanhã do Monsters Tour, vocês vão fazer, vão preparar já o quarto disco, né? Exatamente. E também fiquei sabendo aí que tu teve reconhecimento como o 10º guitarrista, né, um dos melhores guitarristas entre os 10 aí do site Whiplash, né? Sim. Que é um site de referência pro rock nacional. Sim, do rock e heavy metal. É uma votação que eles fazem com o público do site, assim, né? Uh-huh. E o Whiplash é uma referência, né? Tipo, eu vejo desde de PA mesmo, assim. E foi uma honra, né? Ficar entre com, do lado de nomes tipo Kiko Loureiro, né? Andreas Kisser, Eduardo Martinez, vários nomes que eu sempre acompanhei, assim, esse ano eu fui agraciado, né? Uh-huh. Mas isso aí é uma coisa muito assim, a gente, claro que adora, né? Mas a gente sabe que na música não existe competição, assim, é, né? É difícil julgar, mas né? A gente mas é um fica lisonjeado, claro, né? Pra mim foi sensacional esse reconhecimento, né? Porque eu toco guitarra há muitos anos e foi a primeira vez que eu fiquei entre os 10 ali, né? Cara, e o que tu acha que, digamos, a tua principal característica que chamou a atenção dos caras? Cara, é o timbre da guitarra, é a técnica. Eu gosto bem, assim, né? O timbre bem pesado também. Eu procuro fazer da minha técnica, criar o meu estilo próprio. Claro que eu tenho as minhas influências, mas eu tento criar um estilo próprio, né? Não imitar o que os outros fazem. Claro que referências sempre tem, né? Mas as pessoas notam muito isso. Tu tem o teu estilo de tocar guitarra. E eu acho que ao longo desses anos eu tô conseguindo construir o meu estilo de tocar guitarra. Que legal. E como foi a tua adaptação aí, Jean, pra entrar na 012, cara, já que os caras já encontraram a fórmula do som aí? Pra mim é uma honra e um prazer poder estar tocando com esses dois caras aí, que me deram a oportunidade, assim, meio que ultimato direto, né? Tipo, ó, cara,
Responsa é tua. E desde que eu entrei pra banda eu tô me dedicando aí, eu sempre, desde agosto do ano passado. Como é que vai ser a contribuição aí pro quarto álbum da banda? Pode esperar que vai vir lenha. Você é pesado. Cara, vamos falar um pouco então sobre esse disco aí. Vocês já estão gravando, as músicas já estão compostas? A gente vai fazer talvez um disco um pouco mais enxuto que o Peso que Corrói, que tem 10 músicas, né? Talvez a gente trabalhe com 8, a gente tá com algumas novidades também. Talvez apresentar uma mais com piano, fazer uma coisa mais diferente, que a gente já tá trabalhando aí, Cristiano. Agora com mas o Jean. Eu penso que o Corrói fez bastante barulho, não só literalmente, mas fez bastante barulho na mídia. Fez, né? Ele é um disco que a gente tá colhendo os frutos deles ainda, até hoje, né? Tanto é que tudo aconteceu por causa dele, digamos assim. O Peso que Corrói, a gente conseguiu achar a nossa identidade da 012 mesmo. Os outros discos, a gente veio, é normal, é natural isso, né? Tu atingir uma maturidade, assim, tu encontrar realmente o som que identifica, assim, que ilustra a banda. Então, esse quarto disco vai ser mais ou menos nessa mesma pegada, como o próprio Jean diz, vai ser lenha. Certo. E acho que final do ano a gente já tem alguma coisa para mostrar para vocês aí, cara. Que bom. Quero agradecer a presença de vocês no Radar dessa quinta-feira. Boa sorte amanhã no Monster Tour, porque o bicho vai pegar amanhã, né? Cara, são os maiores nomes aí do heavy metal, gente, né, que influenciou aí gerações para fazer esse tipo de som e outros estilos do heavy metal, thrash metal, enfim. Eles que iniciaram tudo, né? Verdade. Então, é uma grande honra. A gente queria agradecer mais uma vez ao Radar aí, Piai. E eu te agradecer também por esse espaço que é tão maravilhoso aqui para nós aqui, cara. Mais uma vez, obrigado aí. E amanhã vamos com tudo e vamos para lá, galera. Eu queria vamos deixar o contato para quem não conhece o nosso trabalho, que para quem já conhece ou não teve a possibilidade de adquirir nosso disco, a gente disponibiliza no nosso site, é só acessar 012.com, entra lá, baixa o nosso disco de graça, para curtir o show e chegar bem afinado lá, afiadinho pro show amanhã. Legal, vamos curtir mais uma música então para finalizar esse nosso bate-papo musical aí. Boa sorte mais uma vez amanhã. Da onde veio? Quando chora.
consciência da tão pesada peça. Alguma ajuda agora é o que te resta.